É, e vamos aproveitar que estamos mostrando novidades para falar do Renault Logan. Ele tinha tudo para dar certo no nosso mercado, não é mesmo? Menos beleza. Ainda assim, conquistou muitos seguidores com sua proposta de preço baixo e manutenção barata. E a nova geração já chegou prometendo aliar tudo o que ele já tinha de bom com um visual totalmente renovado. Quando chegou em 2007, o Renault Logan veio com uma nova proposta, a de ser um carro barato e com muito espaço para a família. O modelo 2014 mantém a mesma filosofia, mas ganhou o que faltava, um pouco mais de charme e sofisticação. O resultado da nova geração é positivo. Continua sendo o maior dos sedãs compactos de nosso mercado. Ficou mais bonito e perdeu aquele ar de carro da cortina de ferro. O melhor, porém, é que o preço, em relação ao antigo, aumentou apenas em R$ 990,00 por conta dos airbags e sistema ABS, agora obrigatórios. A plataforma é nova e, no total, tem 72% das peças diferentes. O interior, com novos painel, quadro de instrumentos, laterais e bancos, nem de longe lembra o antigo. Continua acomodando 5 adultos sem dificuldades e tem um bom porta-malas. Outra novidade é que agora pode ter requintes como o comando do controlador automático de velocidade no volante, viva voz e um sistema multimídia que, além de GPS, mostra se o motorista está dirigindo da melhor maneira para gastar pouco combustível. Os motores continuam os mesmos, 1.0 e 1.6. A bem da verdade, o 1.0 agora é igual ao do Clio, que foi modernizado, ficou um pouco mais potente e ganhou a classificação A do Inmetro, que o coloca como o mais econômico do segmento. A suspensão e direção também foram reprojetadas, deixaram o Logan mais estável e com uma resposta ao volante mais precisa. Enfim, mais gostoso de dirigir. Uma nova insonorização também contribui para que ficasse mais silencioso, incrementando o conforto. O novo Logan já está à venda. Ganhou também uma nova versão, a Dynamic, a mais sofisticada e só com motor 1.6. E os preços agora vão de R$ 28.990 a R$ 43.200.